E a ativista sueca Greta Thunberg foi detida com outros manifestantes durante um protesto lá na Alemanha. E tem até vídeo circulando. Sim, pé de pano. Vamos dar uma olhada nos vídeos que circulam aí na internet. Olha lá, pé de pano, ela tá dando até risadinha. Mas o fato é que ela foi presa e está detida pelos policiais. Olha lá, pé de pano, a polícia deteu ela e aí tem gente tirando foto para poder mostrar para o mundo inteiro o que aconteceu. E tem muito mais vídeo circulando. Exatamente, pé de pano, exatamente. Decepção para a esquerda no Brasil. A petralhada vai chorar a noite toda hoje. Neste outro vídeo, podemos ver ela sendo carregada pelos policiais. E nessa foto ela parece estar triste. Mas e que você que assiste esse vídeo, qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixe sua opinião nos comentários, eu quero saber. Também é importante você seguir o Pé de Pano nas redes sociais, para assim que sair mais notícias, a gente traz para vocês aqui. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Acabou!